Boa noite, Rafael. Obrigado. Botequim do Bel sempre presente aqui no Ritmo Carioca, nas transmissões de Lia Morelli. Muito bonito aqui da comissão de frente, uma ideia meio africanos. Aqui vão fazer uma apresentação aqui pra gente. Agora o primeiro casal da escola. Fantasia belíssima aqui do primeiro casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira. Muito brilho, muito, muito rico. As nossas queridas baianas vindo de africanas aqui para todos os olhos tirarem as suas conclusões. Está lindíssima a fantasia. Aproveitando para pedir para que todos compartilhem a nossa transmissão, para que a nossa querida Lia Morelli tenha um engajamento mais forte e o Facebook tenha reconhecimento disso para dar recursos melhores para as nossas transmissões. Compartilhem. Se quiserem doar estrelinha também, Lia fica muito agradecida, para que a gente possa conseguir mais recursos para as transmissões aqui no Facebook. O primeiro carro abre alas aqui da escola. Bem bonito, bem colorido, bem brilhoso, né? Destaque de chão aqui na frente do carro abre alas. Agora o carro abre alas aqui do Flamanguaça, tá, gente? Bastante colorido, iluminado, colorido. Muito, muito bonito o carro.
Vindo para ganhar o título, né, gente? Bem colorido, bem criativo, fantasias bem elaboradas. Chegando agora a nossa rainha da bateria Flamanguassa, junto à bateria. Veio na linha da Viradouro, né? Agora o segundo mestre sala e porta-bandeira, segundo casal, na verdade, né? Aí, ó. Tá vindo bastante colorido, tá, gente? É uma escola que vai dar trabalho, sim. Creio que a torcida ajuda, mas a escola tá muito bem representada, hein? Chegando ao final do Flamanguassa, que deu o nome, tá, gente?
deu o nome na avenida. Ritmo Carioca. Produção e apresentação, Lia Amorelli.